Can't touch this. A equipe da Shop Vale Mais esteve na festa de comemoração dos 30 anos da Soul Free, que rolou neste final de semana no Clube Comercial de Lorena. O evento contou com um telão exibindo o melhor da Soul Free durante esses 30 anos. Shop Vale Mais em mais uma balada, uma super balada, 30 anos de Soul Free. Do meu lado, ele aqui, ó, Serginho Capacete. Serginho, parabéns, primeiramente, por 30 anos obrigado, de Soul Free. Obrigado, é, obrigado. Não é fácil, a gente sabe que nesse meio hoje é difícil se manter. Você tá aí 30 anos com bastante sucesso e muita competência. O que a gente pode esperar dessa super noite hoje? Boa noite. Primeiramente, queria agradecer a vocês por mais uma vez estar cobrindo o evento da gente. E falar de uma vida, né? Falar de gerações. Falar de tempo. Tempo é uma coisa muito importante na vida da gente, porque o tempo acaba, a gente passa, as coisas acontecem e temos que viver. Eu procuro viver intensamente a minha profissão. Eu hoje estou comemorando 30 anos de trabalho na noite e acredito que sou recordista. Eu acho que nunca ninguém trabalhou 30 anos à noite na cidade de Lorena. Então mais um marco, mais um recorde, mais uma graça recebida do nosso Pai Divino. E eu tenho certeza que a noite de hoje vai ser maravilhosa. Vamos receber os amigos que moram fora, moram em capitais, né, dos estados pelo Brasil. Amigos que moram em outras cidades vão estar aqui hoje. Vamos ter um grande público aqui e vamos ter uma festa maravilhosa, muito gostosa, para celebrar a vida, para celebrar isso que é o trabalho, a dignidade, a responsabilidade, a competência, que é o que a gente procura fazer. Então, obrigado por vocês estarem conosco aqui. Estou muito feliz. Muito agraciado a Deus por tudo, porque me sinto uma pessoa privilegiada, abençoada, iluminada, por me dar condições de trabalhar 30 anos à noite, que não é fácil. Eu estou aqui no Clube Comercial de Lorena. Estou aqui com o Jean Carlos, que também fez parte aí desses 30 anos da Soul Free, não é mesmo? Exatamente, um prazer muito grande estar aqui nessa noite memorável, que a comemoração dos 30 anos da Soul Free. E eu, durante 9 anos, trabalhei com o Serginho Capacete. De 92 até 2001, nós fomos DJ da equipe Soul Free e aprendi muito com o Serginho. Foi um prazer ter participado dessa fase, do início dos anos 90 até 2001, onde nós trabalhamos aí nesses 9 anos tocando. Em cada final de semana a gente tocava num lugar, cada final de semana a gente estava numa região. E foram anos realmente de muito trabalho, de muito aprendizado. Eu também adoro essa área de comunicação, sou DJ, então aprendi muito com o Serginho. Estou com o Darcy, que ele participou e fez parte da equipe Soul Free. Ele dançou demais, não é verdade? Verdade. Os anos 80 foi a melhor década, pelo menos em música, né? Os jovens de hoje em dia me comentam comigo que eu tive a sorte de viver a melhor época. O próprio Serginho Capacete, eu trabalhei pra ele já, entendeu? Também carreguei aquelas caixas pesadas, coisa e tal. Eu curti Pacaré, Corpo de Sargento, Serginho Capacete. Quando se trata de anos 80, eu tenho que estar lá. A expectativa é reencontrar aí o pessoal que veio dançar com você, veio abalar aí? É, quanto mais gente da antiga encontrar, melhor, né? Você rever pessoas que não vê há 20, 30 anos. Então é aquela emoção, né? Poxa, eu lembro de você, lembro que a gente estudava junto. A gente ia junto, né, Pacaré, fazer esse passinho. O que esses 30 anos da Soul Free representa pra você aqui? Cara, essa festa representa matar a saudade, rever os amigos, curtir um bom rock and roll dos anos 80, que é o que eu mais gosto. Fora tem o dia a dia nosso, batalha que a gente tem, mas pegar um final de semana desse e curtir um som desse com a galera dos anos 80 é a coisa mais gostosa que tem. Curto muito isso daqui, cara. Gosto de rever meus amigos, acho legal. Que baile. Web TV Shop Vale Mais, aqui vale muito mais. Why you standing there, man? You can't touch this.